Olá, amigos e amigas do blog Calçadão. A gente está de volta aqui com o nosso quadro Papo no Calçadão. Na verdade é uma mistura, né? A gente vai fazer o Papo no Calçadão, mas vamos fazer também o quadro O Calçadão no Calçadão. Vocês estão percebendo aqui, a gente está na Praça 15 de Novembro, no centro de Ribeirão Preto. Todos os sábados o blog O Calçadão vai estar aqui, ou fazendo uma live, ou fazendo uma entrevista como é hoje. Então, O Calçadão no Calçadão, todos os sábados. E hoje a gente está aproveitando para fazer um Papo no Calçadão, rolando uma entrevista sobre educação. A gente já fez na semana passada uma entrevista que está sendo super bem vista no blog, com a Elza Rossi, ex-secretária da Educação do município, com o Leonardo Sacramento da Aprofep. E hoje, continuando esse papo sobre educação, está aqui do meu lado o professor Antônio Moura. Obrigado pela sua presença, professor. E o meu companheiro, amigo, professor Roberto Toffoli, da PESP. A ideia aqui é trocar aquele papo informal, aquele bate-papo sobre educação, com ênfase na educação do Estado de São Paulo, mas, logicamente, dando aquele... Não vamos nos deslocar nunca da questão da educação nacional, né, professor? Educação do Estado de São Paulo. A gente está falando aqui para muitos professores que com certeza vão ter contato com esse vídeo, que já são seguidores do Calçadão ou vão tomar conhecimento da gente a partir dessa entrevista. Como é que você enxerga a educação paulista hoje? Vou te dar só um dado para você começar. 23 anos de PSDB. Olha, 23 anos de PSDB em termos. Em termos, PSDB propriamente sim, está correto, e conta a partir do Covas. Só que o Covas sucedeu quem o indicou, que era originário do MDB, os dois originários do MDB, que sucedeu quem o indicou. Ou seja, desde Franco Montoro, nós temos uma sequência com divergências pessoais, com divergências de posição, não importa. Cada um fez o seu sucessor até hoje, desde Franco Montoro. Montoro fez seu sucessor o Quercia, que era seu vice-governador. O Quercia fez seu sucessor o Fleury, que era seu secretário de Segurança Pública e muito querido amigo. O Fleury fez seu sucessor, ainda que a contragosto, foi seu sucessor, indicado por ele, apoiado por ele, e assim vem até hoje. Sim. Portanto, 23 anos de PSDB, sim, nominalmente 23 anos de PSDB. A gente enxerga, Roberto, você que lida todos os dias, o professor fez esse apanhado histórico que jogou para trás mais 11 anos no tempo, né? Como é que é a situação do professor hoje? Você que acompanha o dia a dia. Eu, você sabe disso, fui professor do Estado de São Paulo durante 13 anos, e eu, sinceramente, hoje eu enxergo o professor como a categoria menos valorizada dentro do aparato da educação pública. Tenho razão ou não? Sim, primeiramente, bom dia aos seguidores do blog Calçadão, aos amigos professoras e professores. Eu queria pedir um pouquinho de licença, agradecer aquele pessoal que votou em mim para conselheiro estadual na POSP. Muito bem. Né? Que confiou no meu trabalho, na minha visita, no dia a dia, indo lá, conversando com ele, mostrando e lutando para uma educação pública de qualidade e, principalmente, melhores condições de trabalho para o professor. Então, Ricardo, como você mesmo disse, e o professor Moura, que hoje a situação do professor é um caos total, né? Ele está muito desvalorizado, né? Muitos estão doentes, nós temos pesquisas na POSP de vários professores, mais de 60% que estão adoentados, com problemas psicológicos, né? Sem condições de trabalho. E o pior, tem escola que não tem nem giz para o professor trabalhar. Isso que é o mais grave ainda, né? Desse governo, né? Que não valoriza nem o professor, nem o aluno e muito menos a escola pública. Ô Moura, como é que isso que o Roberto falou se reflete? Por exemplo, a educação pública paulista é a educação voltada para o filho e para a filha do trabalhador. São os alunos pobres que estão inseridos na escola. Do ponto de vista educacional, do ponto de vista político, não pode ser algo, esse processo de precarização da educação pública paulista não é algo que aconteceu aleatoriamente. Tem uma política por trás disso, né? É óbvio, há todo um projeto de destruição, de discriminação mesmo, apesar de nominalmente ter todo um discurso de inclusão. Efetivamente, a educação pública do Estado de São Paulo é uma educação pública excludente.
excludente quando coloca os professores menos preparados para a periferia, quando remunera pessimamente os professores. Não remunera. Tivemos aí recentemente um decreto do senhor governador aumentando, entre aspas, o salário dos professores de educação básica 1, então os primeiros anos do ensino fundamental, que nada mais foi do que chegar ao piso estadual, ao salário mínimo estadual, salário mínimo de todos os trabalhadores. Então, o professor, o PEB 1, chamado PEB 1, professor dos primeiros anos do ensino fundamental, ganhava menos do que o salário mínimo decretado pelo governador para todos os outros trabalhadores. Isso mostra claramente uma perspectiva de que a educação para o trabalhador é absolutamente secundária. A elite tem os seus recursos. A elite, os setores mais aquinhoados da sociedade, pagam as melhores escolas, mandam estudar no exterior. O trabalhador fica com o que de pior que se tem. Os professores de periferia são os piores professores do Estado? Não são os piores professores do Estado. Eles são os professores menos preparados. Por quê? Porque os melhor preparados, por sua conta ou até por conta das instituições universitárias que podem frequentar, que podem ter acesso, esses professores melhor remunerados em outros setores saem do Estado. Sim, sim. O índice de exoneração, ele é altíssimo. Parece que metade dos professores com até 3 anos de concursados deixam o Estado com exoneração, né? Ô Roberto, você que lida dia a dia na PUESP, ontem a presidenta da PUESP, a Bebel, deu um dado muito preocupante, comparando a educação no estado de São Paulo com a educação no Piauí. Ela disse que há 8 anos atrás o Piauí pagava o menor salário da federação. E hoje o Piauí paga um salário que é, acho que não me engano, 40% maior do que o salário pago o professor no estado de São Paulo. Isso é um absurdo, né? É um absurdo mesmo, amigo. E dizendo aqui para o professor Moura que, na verdade, o governador Alckmin, o Tucano, ele não deu um reajuste salarial. Ele deu um abono para o PEB 1 e nós, para chegar no salário mínimo. Então, e nós, os sindicatos, entramos na justiça, já ganhamos na primeira instância, o governo recorreu, nós ganhamos a segunda instância e estamos aguardando a terceira instância para que seja um reajuste salarial. Porque o abono, esse professor não vai levar para a aposentadoria dele. Então, esse governo é malandro. Sabe, é sacana, né? Ele mente para a sociedade, né? Ele mente realmente. Então o professor hoje, além de ser valorizado no salário, é de todas as formas, condições de trabalho hoje estão péssimas. Eu convido qualquer um de vocês hoje para ir numa periferia, numa escola de periferia. Sim. Né? Então é um absurdo que esse governo está, mas não mostra isso em nenhum canal, na mídia, né? Ele mostra as estradas, ele mostra, né, o que traz melhor para ele. E outro dado importante também, que ele está gastando 2 milhões para a propaganda dele, toda segunda a segunda na Rede Globo, no horário nobre. E esse dinheiro dava para ele dar um reajuste para os funcionários públicos. Né? Então, quer dizer, é um absurdo que esse governo faz com os professores. O professor Moura aqui, o Roberto, disse que eu presenciei isso na prática, porque trabalhei no estado de São Paulo durante 13 anos, saí o ano passado, que você percebe que ano a ano a profissão vai sendo desvalorizada. E o professor é o profissional, claro que todos os profissionais que militam na educação são importantes para a questão do ensino, aprendizagem, mas o professor é a peça fundamental, o professor é que dá vida para a escola, que faz os planos educacionais seguirem em frente. Quando você desvaloriza o professor, está desvalorizando a educação como um todo. E ao longo desses anos, né, o que vem acontecendo é que o profissional docente do estado de São Paulo, ele vem perdendo a paixão pela sua profissão, ele vem sendo desvalorizado, e isso reflete com certeza na sala de aula. Quem paga a conta, professor, é o aluno da periferia, é o filho do trabalhador e da trabalhadora, sim, não é verdade? Sim, sim, sem dúvida nenhuma. E esse é um projeto que não é exclusivo do estado de São Paulo. Esse é nós vemos no atual governo ilegítimo
todo esse movimento pela reforma do ensino médio está exatamente na mesma lógica. A lógica de que o trabalhador deve ser mão de obra, não pode pensar, deve ser mão de obra. É no estado de São Paulo, da mesma maneira. O último movimento do ponto de vista de políticas governamentais, não falo de políticas públicas, falo de política governamental. O último movimento de política governamental com alguma perspectiva de valorização do ensino, e eu friso bem, ensino, não aprendizagem, ensino, e do professor, foi no governo do Franco Montoro. De lá para cá vem-se sistematicamente, eu insisto, todos os governadores fizeram os seus sucessores. Vem sistematicamente colocando em último plano aquilo que pode, de alguma maneira, criar condições de redução das diferenças entre os trabalhadores e as classes médias, especialmente as classes médias mais abonadas e a elite. Então, o fosso vem se acentuando e a educação é claramente uma ferramenta de execução dessa perspectiva de mundo. Muito claramente, nós temos as profissões no governo do estado de São Paulo, desde a sucessão de Franco Montoro, e aí eu faço um parênteses realmente para o Franco Montoro, desde a sucessão do Franco Montoro, as categorias, além do funcionalismo público de forma geral, e aí a perspectiva de privatização do Estado, de privatização efetiva, de fato ele já é privado, de fato ele já serve a interesses privados, interesses privados das classes hegemônicas, das classes dominantes. Isso já vem servindo. Agora, o entregar a máquina pública ao privado, o seu funcionamento, isso vem se acentuando e é esta a lógica. Então, todos os servidores públicos do Estado de São Paulo vêm sofrendo um processo de depauperização, um processo de aviltamento nas condições de trabalho, toda a máquina pública. Mas, de modo particular, dois segmentos de profissionais são altamente desvalorizados, a segurança pública e a educação, o que mostra claramente que os setores populares estão à margem de qualquer política deste governo. A gente vai dar um tempinho agora, eu quero voltar a falar com o Roberto um pouquinho mais a respeito da POSP, como que está sendo essa organização, essa tentativa de organização dos professores para enfrentar essa dificuldade toda, até um pouquinho do apanhado histórico das últimas greves, e voltar com o professor Moura aqui, trocando uma ideia a respeito desse, que ele deu essa pitada aqui, desse projeto, né, que é um projeto neoliberal, se ele vê uma estreita relação entre o que está acontecendo no estado de São Paulo durante todos esses anos e o que tem acontecido agora a partir do governo federal. A gente volta daqui a pouco. Voltamos aqui com a nossa entrevista, tocando esse papo aqui com o professor Moura e com o Roberto a respeito da educação no estado de São Paulo. A gente parou o último bloco, professor Moura, dizendo o seguinte: hoje a gente tem uma política colocada em âmbito federal que muito se alinha à política que já vem sendo desenvolvida no estado de São Paulo, não só do ponto de vista da educação, mas do ponto de vista geral, que é uma reaplicação de uma agenda neoliberal resgatada lá dos anos 90, isso no governo federal, porque ela continuou no governo do estado. Você também vê essa proximidade, essa tentativa do estado de São Paulo, essas políticas, principalmente na área da educação, de ser transferida para o governo federal, haja vista que dentro do MEC, a principal secretaria é dirigida por uma tucana, ex-secretária de Educação, aqui no estado de São Paulo. Sem dúvida nenhuma, o estado de São Paulo vem sendo a linha de frente das políticas neoliberais e de aplicação das linhas das políticas neoliberais que estão no mundo. Estão na Europa, estão nos Estados Unidos, com um acirramento muito forte agora, mais ainda, e a discriminação dos setores populares absoluta. É entregar a máquina do Estado efetivamente para, e a propriedade do Estado, se quisermos falar em propriedade, a propriedade do Estado sendo entregue para os setores privados, para as empresas. Todos os serviços públicos, a lógica é de que todos os serviços públicos sejam geridos pelo Estado e sejam pagos.
Quem não puder pagar não tem acesso. E isso já está se configurando. Em Ribeirão Preto, os professores já estão sendo terceirizados. Já está sendo contratado, já foi contratada uma organização da sociedade civil, supostamente uma organização não governamental, mas que presta serviços de governo, que faz serviços de governo. E os professores vão ser contratados por essa organização. E não só. Os servidores públicos da educação no estado de São Paulo já estão sendo terceirizados também. A desvalorização salarial, a desqualificação profissional vem se acentuando cada vez mais. E isto está se dando também no governo federal. Um processo que se iniciou devagar, mas já se esboçava durante o governo Collor, que se estabeleceu e se forjaram os projetos durante o governo Fernando Henrique Cardoso, que foram freados, mas em muitos casos não puderam, não houve condições para a extinção, mas foram freados durante o governo Lula-Dilma, os governos do Lula-Dilma, mas que estavam na gaveta, estavam prontos, ou estavam, ainda que lentamente, sendo executados, e que foram rapidamente reavivados e estão sendo impostos por este governo golpista. E no, na área da educação, não tem a menor dúvida, todos os projetos que já estavam prontos imediatamente, o tempo foi muito curto para que especialistas se debruçassem sobre o assunto e desenvolvessem. Não, já estavam prontos, projetos já estavam prontos. Todo esse projeto de reforma que está se propondo, de terceirização que está se propondo, de quebra da educação pública, eles já estavam prontos. Foram desenvolvidos efetivamente no estado de São Paulo. O estado de São Paulo foi o laboratório Exatamente. De desenvolvimento e de acabamento desses projetos, que foram para o Paraná, que foram para o Rio de Janeiro, que foram para Santa Catarina, estão indo para outros estados e que estão no governo federal. Roberto, pegando esse gancho do professor Moura, apesar do estado de São Paulo ser o grande laboratório das políticas neoliberais, nós temos aqui o sindicato mais forte da categoria dos professores, que é a POSP, que é um sindicato combativo, que está na rua batalhando e combatendo esse governo já desde quando ele se formou, né? É o principal sindicato, o maior sindicato da América Latina, né, Roberto? Como é que você faz o balanço aí desse confronto entre as questões que interessam ao professor, que são defendidas pela POSP e outros sindicatos, e essa política do governo tucano? Como é que você avalia o processo de greves, o processo de enfrentamento na procura de não perder direitos, né? Porque aqui a gente não, aqui no estado de São Paulo a gente não faz greve, né, Roberto? Para conquistar mais direitos, a gente luta para não perder os direitos. Ou para perder menos. Para perder menos, exatamente. Então, acho que o contexto é um contexto que eu penso que começou a greve de 2015, que foi a greve de 92 dias, né, que nós, a única entidade, né, que, do estado de São Paulo, que levou, né, a nível nacional também, que levava 75 mil professores toda sexta-feira na Avenida Paulista, foi a POS, para enfrentar esse governo tucano, né? E como eu digo, não só questão do reajuste salarial, que nós estamos há 3 anos sem reajuste salarial. Esse é um problema grave também. O professor que está nos ouvindo tem que ter esse dado em mente, né? 3 anos, dia 1 de julho, fez exatamente 3 anos que nós estamos sem um reajuste salarial. Que o último reajuste do seu governo tucano, Alckmin, o inimigo número 1 da educação do professor, ele dividiu 44% em 4 anos. Sim, eu lembro. Lembra muito bem disso. Então, aquela greve de 92 dias, nós mostramos para o governo que ele não atendeu nós em nenhum momento e dizia na televisão, primeiro, que quem estava fazendo greve não era efetivo. Aí ele percebeu que era efetivo. Aí ele veio com outra conversinha, que quem fazia greve, que não existia greve, que existia aula, que era só 2 ou 3% que estava em greve. Quer dizer, todo momento querendo destruir, né, o sindicato da POS. Tudo era culpa da POS.
que a PS era ligada ao PT, que a PS era ligada à CUT. E o enfrentamento é muito difícil, enfrentar esse governo. Até porque o que estava falando o professor Moura, a questão da terceirização, né, Roberto? Se você vai terceirizando os profissionais da educação, você vai dificultando a ação do sindicato. Certo. Obviamente. E isso também é uma coisa que não é aleatória. Ela é feita de propósito. Você fragiliza as categorias para fragilizar o processo de unidade, né? A POS sente essa dificuldade quando ela vai na escola para conversar com o professor? Sente. Em 2007, o seu governador José Serra criou-se três categorias. Categoria O, categoria S e categoria V. Dentro da mesma carreira do professor? Da mesma carreira. Então nós temos o estatutário, que é o efetivo, nós temos o da Lei 500, que hoje virou categoria F, nós temos o categoria O, o F, o V e o S. Que o S e o V é um professor eventual. Sim. É a sopinha de letras que ele cria para o professor não ter vínculo com o aluno, sim, não ter vínculo com a comunidade escolar, né? E com isso ele não tem vínculo com o sindicato, né? Então ele não pode, então a gente está tentando... Não tem vínculo empregatício. Isso que é pior. E nós aprovamos o Plano Estadual da Educação, que foi um trabalho excelente. Eu estive em todas as audiências, lá no, na Assembleia Legislativa, nós tivemos todas as audiências, e foi assim, e a Bebel, professora Bebel, nós conseguimos implantar o Plano Estadual de Educação. E esse Plano Estadual de Educação é contra essas contratações. Sim. Então o Estado tem que ter um limite de contratações de professores sem concurso. Só que nós temos um concurso que está vencendo agora em janeiro, e a previsão do governo é contratar por um ano, para não ter vínculo nenhum. Agora vem o seu prefeito Duarte Nogueira. É isso que eu queria dizer. Nós estamos falando de alinhamento, né? Hoje nós estamos vivendo aqui, Roberto, você vai continuar seu raciocínio, estamos vivendo a mesma situação dos anos 90, que é a prefeitura de Ribeirão Preto, o governo do estado de São Paulo e o governo federal alinhados na mesma política. Sim, nós tínhamos aqui Jábali, Fernando Henrique Cardoso, né, e os tucanos em São Paulo, e hoje a mesma coisa. Quer dizer, o Leonardo estava dizendo na última entrevista, para você continuar seu raciocínio, que estão querendo implantar aqui o professor orista. É, o tampa-buraco. Que é aquele professor que mais vai estar... Que não tem relação nenhuma na relação ensino-aprendizagem com o aluno que ele vai estar lá dentro, né? Vínculo nenhum, e o pior de tudo, é pior do que o categoria O, porque o categoria O do Estado, nós lutamos, que hoje o contrato dele é de 3 anos e 9 meses. Esse professor tampa-buraco, ele vai ligar para ele vai ter 30 minutos para chegar na escola. Quer dizer, gente, é um absurdo. Sim. Né? É um absurdo. E o detalhe, a contratação não é feita diretamente pela prefeitura. Não. É por uma organização da sociedade civil de interesse público. Lema. Sim. Né? Que nós temos 3 entidades hoje que já tá no governo do Estado. Sim. Que é a Fundação Bradesco, Fundação Itaú e agora a Lema. É importante dizer isso aí para quem está ouvindo a gente, não só para os professores, para os profissionais da educação, mas todo mundo. E a gente está combatendo um projeto, né? A gente aqui no Calçadão não temos a nossa linha, nós defendemos um projeto que é antagônico a tudo isso que o Moura, que o Roberto estão dizendo. E a gente vai aproveitar, a gente vai dar uma paradinha agora, vai voltar para o terceiro bloco para falar um pouquinho sobre o projeto, sobre esse contraponto. Vamos analisar um pouquinho do projeto paulista, que é, na verdade, como você falou, o laboratório de políticas neoliberais. E o que a gente tem para se confrontar a isso? Como que a gente pode dialogar com a população, com os professores, para poder fazer um contraponto a esse projeto? A gente volta daqui a pouquinho. Estamos aqui com o nosso bate-papo com os nossos convidados, professor Moura, professor Roberto. A gente parou o segundo bloco falando um pouquinho de projeto, né? Eu vou aqui dar uma introduzida e vocês tocam em frente. A gente está falando aqui do projeto Tucano, que nós estamos conversando sobre educação paulista, de uma sucessão de governadores que vão na mesma linhagem, né, professor? Mas eu posso dizer que, inclusive hoje, quando o PSDB tenta se reorganizar, né, também foi abatido por esse processo todo que aconteceu, mas tenta se reorganizar e o Alckmin tenta colocar a sua força, né, para tentar se lançar nacionalmente como presidente nas próximas eleições. Eu posso dizer que de 2000 para cá, final dos anos 90 para cá, o governo do estado de São Paulo é muito mais do que tucano, ele é alquimista? Podemos dizer que sim, podemos dizer que sim. E é uma forma de ação de governo que herdou do quercismo, que por sua vez foi buscar como herança do malufismo. Ou seja,
é um governo que se baseia no clientelismo e na capilaridade nas pequenas prefeituras do interior, que são absolutamente dependentes de verbas estaduais, já que os recursos municipais são muito poucos e muitos municípios que existem hoje não têm efetivamente condições de existência com recursos próprios. Dependem dos repasses estaduais, dependem de convênios com o governo do estado, e essa política de capilaridade foi muito bem desenvolvida pelo Maluf a partir das ações do Ademar de Barros. Então isso tem tá origem mais lá atrás, exato, que vem do clientelismo e da relação com o latifúndio, com o coronelismo na forma mais sofisticada de São Paulo, menos armada, mas também armada, não é? Também com o latifúndio crescendo por cercas com rodinhas, isto é, comprava uma fazendola, um sítio, e de repente ela se transformava numa sesmaria. Claro que, voltando às antigas sesmarias, não é? Foram transformadas em fazendas, isso também se deu aqui, mas com uma forma mais sofisticada, mais sutil, de troca de favores entre prefeitos, presidentes de câmara antigamente, presidente de província. Já na República, isso foi muito bem estruturado e organizado pelo Ademar de Barros. Essa prática foi herdada pelo Maluf, muito bem desenvolvida pelo Maluf, que foi herdada pelo Quercia, muito bem desenvolvida pelo Quercia, e pelo Alckmin, que minou efetivamente o governo do Covas, sim, que não era o sucessor da vontade do Covas, como Fleury não era da vontade do Quercia, mas que assumiram. E o Covas assumiu o Alckmin como seu sucessor, sim, e como seu vice-governador, a partir desse trabalho de capilaridade, de formiguinha, de trabalhar com os coronelzinhos fazendeiros do interior, que controlavam as prefeituras e controlavam e controlam os votos das pequenas cidades. O alquimismo nada mais é do que a herança do quercismo, do malufismo, do ademarismo. Ainda que com manifestações políticas diferentes, com maior brilho, com maior sofisticação na linguagem, no fundo é exatamente a mesma prática e continua controlando, sim, todos esses mecanismos de infiltração pelo interior. Então podemos falar, sim, de uma máquina alquimista, independentemente de quem seja o governador. José Serra, também tucano, sim, também neoliberal, não conseguiu quebrar essa máquina. Sim. Foi dominado por essa máquina. E continua aí. É isso aí. Roberto, você que é um cara que está sempre que o governador ou o secretário de Educação está por aqui, vocês estão lá. São Paulo, você faz isso na Assembleia Legislativa, mas você faz aqui em Ribeirão Preto, levando a contestação diretamente para o governador ali do lado. São práticas pouco democráticas que nós temos no estado de São Paulo. O professor Moura levantou a bola aqui, você já tinha falado antes que quando você encontra o Alckmin, ele está cercado de prefeitos, né? Os pequenos prefeitos vão todos atrás dele porque dependem. E o prefeito é, na verdade, a correia de transmissão da política tucana, pouco democrática, que confronta a mobilização popular, que não gosta muito da mobilização popular. Não gosta nada. E isso também se reflete dentro da escola. Eu queria que você trabalhasse essas duas coisas. Porque dentro da escola, apesar de todo o respeito que o profissional da educação merece, mas o diretor de escola hoje ele é um cara muito pressionado pela política tucana. Porque ele, na verdade, é a ponta de lança dentro da escola que joga essas questões todas do tucanato. Você enxerga uma relação aí? É um governo muito pouco democrático? Muito pouco a favor da mobilização popular, da liberdade de expressão e tudo mais? Muito, muito mesmo. O governo Alckmin, como o professor Moura disse para mim, é uma maldita administração herdada desses governos anteriores, né? E é um governo que persegue os professores, né? Eu mesmo, próprio companheiro Sardinha, nós já fomos perseguidos. De chegar um supervisor e na minha escola, sabendo que tinha um ato em frente à diretoria de ensino, esse supervisor, a mando da dirigente, foi na minha escola saber se eu tinha assinado o ponto ou não. Quer dizer, é um absurdo isso, né? Eu assumo as minhas faltas, né? O mínimo,
né? A gente tem que ter caráter, a gente luta, né? Essa questão de ética. E o governo tucano, a gente percebe que, graças a Deus, agora, pela força da POSP, a pressão da POSP, nós conseguimos um concurso público para diretor de escola, que há 11 anos não existia no estado de São Paulo. Porque o que acontece hoje? São diretores, né, nomeados, entre aspas, pela dirigente, né, que estão na mão da dirigente. Então tem escolas que nós não conseguimos nem entrar para dialogar com os professores. Temos escolas em Ribeirão Preto que tem diretor que não deixa, né? O sindicato aqui não entra, quer dizer, é um absurdo isso. Que a lei federal fala do livre-arbítrio, que a gente tem o direito, que o funcionário tem direito, o professor tem direito de receber o sindicato. Sim, o livre acesso. Né? O livre acesso. Porque o sindicato, mais nada, é o quê? É a luta coletiva. E o sindicato existe por causa da luta coletiva. Se não existisse a luta coletiva, não existia o sindicato. O sindicato não é o Toffoli, não é o Ricardo, não é o professor Moura, não é... O sindicato somos nós, né? Todos nós somos a POS. Então essa dificuldade existe mesmo, essa política maldita tucana do PSDB, que atrapalha, né, completamente todo o desenvolvimento das escolas, todo o desenvolvimento da classe, né, dos professores e principalmente do sindicato. Só que nós já temos um plano de luta para o segundo trimestre. Conta aí pra gente. É, nós temos um plano de luta que vai começar agora em agosto para esse enfrentamento com o governo. Um governo que não atende, um secretário que no dia 27, passado agora, né, de junho, não compareceu à audiência pública. Um secretário fujão. E o pior, professor Ricardo. Vocês estavam lá na Assembleia Legislativa. Assembleia Legislativa, ele tinha, em seis meses, ele tem que prestar conta. Ele não foi, não compareceu e disse para os assessores dele ir lá e dizer que ele não é obrigado a comparecer. Né? Ele não foi atender as entidades, não foi, que era obrigação dele, prestação de conta. E o pior, esteve em Ribeirão Preto na segunda passada, escondido, nunca vi um secretário da educação vir numa época de férias. Férias dos alunos, férias dos professores, porque o senhor tem medo do seu secretário na linha de olhar cara a cara no olho do professor? O senhor tem medo? Essa pergunta eu faço para o senhor. Hein, seu secretário? Você estava lá para cobrar. Estava lá para cobrar. O Robertão está sempre lá. Pegando o gancho do Roberto, que está dizendo aí que no segundo semestre vai tentar mobilização para confrontar um projeto, professor, para a gente caminhar já para o final da nossa entrevista. Nós estamos aqui descrevendo o tempo todo da nossa entrevista um projeto neoliberal, pouco democrático, antipopular, não é? Até antinacional, né? Que a gente está vendo que se reflete no governo federal. E a gente tem um período que acabou através de um golpe em 2015, um período de 13 anos, os governos Lula e Dilma, que houve erros, né? Erros, e mais, do ponto de vista da educação, tiveram alguns avanços importantes. Avanço no financiamento, avanço na democratização. É por aí? É possível a gente conseguir hoje unificar as forças progressistas, as forças populares, né? Os sindicatos, os movimentos sociais e a população em geral, para desenvolver um projeto que faça o contraponto a esse alquimismo, né? O alquimismo que vem lá dos anos 50 e que está se refletindo hoje no governo nacional, no governo federal. É possível a gente construir um projeto, tirando coisas importantes que aconteceram nos últimos governos do Lula e Dilma e melhorando e seguindo em frente? Na verdade, vem dos anos 30. Sim. Né? Desde o Estado Novo, com o Ademar de Barros como interventor. Exatamente. Então, vem um processo que vem se construindo há muito tempo. É possível confrontar isso? Claro que é possível. É possível, sim, já foi bastante demonstrado durante os governos Lula-Dilma, com todos os seus equívocos, com erros, mas com muitos avanços também na área da educação. Principalmente por apresentar, por definir, por desenvolver políticas públicas de inclusão. Sim. Inclusão em várias áreas, não só na educação. A educação no contexto de políticas públicas de inclusão. A educação é absolutamente fundamental se pensamos em inclusão social como espaço de intervenção
da sociedade, do conjunto da sociedade. E aí eu falo de conjunto da sociedade e não de setores da sociedade. Isso é inclusão. Então, a abertura de vagas, a abertura de instituições de ensino superior, a abertura de vagas de ensino técnico e de ensino médio clássico, acadêmico, no interior do Nordeste, no interior da Amazônia, no interior do Centro-Oeste, cidades do interior do Nordeste, do interior do Paraná, que dentro dessa perspectiva que se tem de exclusão neoliberal, nunca teriam possibilidade de acesso ao ensino médio e ao ensino superior, ao ensino técnico médio. Foram abertas vagas. Temos institutos de educação federais, institutos técnicos e não técnicos federais, de nível superior e de nível médio, no Brasil inteiro. Isso dentro de uma perspectiva de inclusão, de possibilidade de acesso e de desenvolvimento a todos os setores sociais. Exatamente. Insuficiente, ainda insuficiente. Avançou muito, sim, mas isso ainda é insuficiente. Aí se trabalhou com uma medida que é paliativa, mas importante. O caso do ProUni e do Fies, utilizando as instituições privadas. O correto seriam instituições públicas e não as instituições privadas. Mas esse é um mecanismo muito mais lento, muito mais difícil. Então, para que se permitisse avanço mais significativo, se trabalhou, e não foi de forma equivocada, não, aí sim foi corretamente, embora devendo ter um tempo de duração para que o público avance. O que o governo atual faz, o governo golpista e o governo do Estado de São Paulo faz, é limitar as vagas. É criar condições para o sucateamento, o fechamento destas instituições que foram abertas. Sim. Então é exatamente o retrocesso. É um projeto de retrocesso e não de avanço. A gente vai continuar esse assunto da educação. O professor tocou aqui. A próxima entrevista vai ser exatamente sobre os institutos federais de educação básica, técnica e tecnológica. A gente vai tocar nesse assunto que foi, como o professor disse, um projeto de inclusão. O Bloco Calçadão está se despedindo agora, agradecendo. Roberto, continue na sua luta aí, continue nessa tentativa de unidade, de organização dos professores, que você faz muito bem, todo mundo reconhece o seu trabalho. E esteja conosco aqui no Calçadão. O blog vai estar aqui sempre, aqui no centro. Você já está aqui antes da gente. A gente vai começar a estar aqui todo sábado e você vai ter a sua palavra sempre aberta para tocar, para informar o professor. Fica à vontade. Eu só queria colocar, antes de terminar, o que o professor Moura disse, que o avanço que teve no governo Lula e Dilma, né? Os professores, foi um avanço assim, extraordinário, porque nós teve a criação da lei do piso, que nunca tinha existido isso, né? Onde o professor tem o seu piso salarial, piso nacional, e a lei da jornada do piso, que esse governo golpista do PSDB não cumpre, que são 26 aulas com aluno, e o restante para o professor se preparar e estudar, para ter uma aula de qualidade. No estado de São Paulo são 32 aulas. Hoje são 32, tem professores que trabalham em 4, 5 escolas, não tem vínculo nenhum com a comunidade, porque não dá para ter esse vínculo, então é um absurdo. Eu queria agradecer cada um de vocês, seguidores, amigos professoras, estou à disposição. Estamos na luta agora para esse não projeto da prefeitura do seu Duarte Nogueira, o filhote do Alckmin, né? O professor Tampa Buraco, professor Orista, né? O professor Disque Pizza, né? Que ele vai lá entregar. Então nós estamos aí junto e eu queria agradecer o Bloco Calçadão, o professor Moura. É um prazer imenso estar aqui e aprendendo. Sempre aprendendo. Obrigado, Roberto. Obrigado, professor Moura. E o Bloco Calçadão continua com entrevistas temáticas, com os nossos artigos, nossas reportagens, sempre, como o professor Moura colocou aqui, lutando e defendendo um projeto nacional, popular, democrático, que faça o contraponto a esses governos e essas políticas neoliberais. Esse é o nosso papel e nosso objetivo. Até a próxima.